O tema dessa semana é relacionamento familiar. Quando Deus criou o homem, ele viu que não era bom que ele estivesse sozinho, e por isso criou a mulher. Juntos, eles receberam a ordem de se multiplicar e povoar a terra. A família vem do coração de Deus. É através da família que aprendemos os primeiros valores que nos seguirão ao longo da nossa vida. São as noções de como nos relacionaremos em sociedade, a percepção do mundo em que vivemos e a instrução pelo caminho em que possivelmente seguiremos. Por isso, tenha tempo de qualidade com sua família. Você deve estar se perguntando, mas como eu faço isso? Pegue um papel e uma caneta que nós vamos te dar algumas dicas. Dica número 1. Faça alguma refeição em família. Estamos sempre correndo, com muitas atividades, e parece que 24 horas é pouco, concorda? Por isso, procure fazer pelo menos uma das refeições do dia com sua família. Guarde o celular e volte a atenção a todos que estão fazendo parte daquele momento com você. Dica número 2. Você que é filho, auxilie nas tarefas de casa. É importante desenvolver o senso de responsabilidade e trabalho em equipe dentro de casa. Então, ajude em atividades como lavar a louça, arrumar a casa e o seu quarto também, e tantas outras atividades. O importante é ajudar. Dica número 3. Tenha momentos de lazer em família. Reservar um momento para estar com quem amamos nunca é demais. Então, reserve um dia para fazer uma atividade física com sua família, vá ao parque, faça um piquenique, monte um quebra-cabeça, enfim, estejam juntos e divirtam-se muito. Dica número 4. Busque a Deus com sua família. Tão importante quanto estar perto de quem amamos é buscar aquele que nos amou primeiro. Tenha um momento especial com sua família para orar, louvar hinos e ler a palavra de Deus. Esse, sem dúvida, é o momento mais importante para famílias que têm Deus como centro do seu lar. Portanto, convide Ele para estar com vocês. E aí, anotou tudo? Jesus abençoe você e o seu lar. Até a próxima!